Rio de Janeiro continua lindo. E no dia 8 de julho, a pré-estreia do filme Atrás dos Meus Olhos emocionou a plateia carioca que esteve presente. A arte, em suas diversas formas, é um facilitador precioso para alcançar o coração das pessoas. Por isso, nossa noite começou com cartuns de artistas de várias regiões do Brasil expostos no caminho da sala de exibição. Em seguida, Kelly Nascimento, fundadora do Instituto Renascimento, deu início à sessão do filme, que contou com audiodescrição e libras. E a gente começou o trabalho do Instituto, usando o audiovisual e o teatro, para falar sobre doação de órgãos. E no decorrer dos anos, procuraram o Instituto para falar sobre outros temas. E no ano passado apareceu a questão da doença ocular da tireoide. Afinal, um caminho de luz é aquele que proporciona a inclusão. A gente precisa descobrir alguém que saiba o que está acontecendo. Eu não quero nem médico nenhum! O filme emocionou, informou, poetizou com as cores da arte a esperança de um novo olhar para esse tema tão delicado e ainda tão desconhecido, a doença ocular da tireoide. Quando a realidade faz perder a vontade de sonhar, o amor e o acolhimento fazem toda a diferença para a vida continuar. Eu acho que isso agrega não só uma qualidade para o que você quis dizer da doença, né? E focar na doença, na importância de se cuidar, de buscar o médico, né? Ter várias tomadas assim, de recados, né, no filme. E você ainda tratou da inclusão, que a gente sabe que não é difícil, e trazendo a audiodescrição para cá, trazendo intérprete de sinais, né? Colocando o filme, é muito bacana, viu, Kelly? Parabéns. A gente sabe quanto é difícil isso. Isso te deu um trabalho enorme, a toda a equipe, né? Fazer isso. Não é fácil. Parabéns. E por falar em acolhimento, após a exibição, Brenda Nascimento, representando a Crônicos do Dia a Dia, compartilhou o trabalho que realizam exatamente sobre isso. A gente tem um lema muito importante lá, que informação é o melhor remédio. E é muito interessante ver que o cinema também pode trazer essa informação de um jeito tão mais simples. Acolher e orientar quem precisa de ajuda para seguir em frente. Para finalizar nossa noite, a endocrinologista doutora Patrícia Teixeira fez suas considerações sobre a história e generosamente, com todo o seu conhecimento, respondeu às dúvidas da plateia. Eu estava super curiosa para ver o filme, porque eu pensei, meu Deus, quero ver esse filme, senão vão me mostrar o filme antes de eu ir. Vai que eu assisto o filme e não concordo, porque eu estava já pensando. Eu sou muito crítica, né? Eu sou isso pelo, é ótimo, né? Então, na verdade, eu quero dizer para vocês que eu achei muito legal. Obrigada. Muito verdadeiro. Eu me emocionei algumas vezes ali, pensando nos meus pacientes. E assim, só uma coisa que me chamou muita atenção. Primeira coisa, o cigarro. Eu adorei. Adorei a primeira cena do cigarro ali. Eu adorei aquilo ali, porque vocês valorizaram muito isso. Gostei muito, tem que mostrar para os pacientes aqui. Está à disposição. Adorei. É quando a gente soube, né, que o cigarro era um fator assim, importante em agravar a doença, a gente pensou, nossa, em quantas outras coisas uma cena assim pode ajudar, né? A gente pode otimizar. Muito, piora muito. Boa noite, doutora. Boa noite, Instituto. Parabéns pelo trabalho. Alexandre aqui, ó. Ah, tá. Eu também não estava te vendo, doutora. Caso a pessoa tenha predisposição para a doença, né? No caso, problema na tireoide, é possível ser prevenida a doença? Todas as pessoas que têm doença ocular da tireoide, os olhos, eles acabam ficando mais saltados, primeiro ponto. Isso é possível reverter através de um tratamento. Muitas das vezes, dos dois lados. Mas pode ser só de um lado só, o que é muito estigmatizante. Quando é só de um lado. Muito estigmatizante. Eles ficam muito
com óculos escuros o tempo todo. Ali eu fiquei com muita vontade de chorar. Porque eles se escondem, eles não querem sair em foto, eles não querem fazer mais nada. Aquilo ali é verdade, total. Eu ouvi muito isso. Total. Existe um questionário, que é o questionário de qualidade de vida, que a gente aplica. É assim, você se esconde, você deixa de sair, você bota óculos escuros, você foge das fotos. Eles fazem isso. Mas o maior objetivo que a gente tem que ter agora é treinar mesmo médicos, né, ao longo dos estados, ao longo das regiões, ao longo do Brasil, para poder atender melhor esses pacientes. Né? Obrigada, cidade maravilhosa! Esperamos em breve estar de volta com mais arte nessa terra abençoada por tanta beleza.